Bom, Macaé em Foco, com meu amigo Danilo Funk, vice-prefeito licenciado do município de Macaé, ex-vereador de Macaé e um grande amigo que eu tenho, que eu, além da política, extra-campo, a gente sempre teve uma amizade. Dentro da política, a gente sempre debateu muito, divergimos muito, mas também construímos muitas coisas positivas, seja eu lá na comunicação, na televisão, e você como vereador e depois como vice-prefeito. Danilo, um prazer recebê-lo no Macaé em Foco, como sempre. Boa noite, telespectadores do Macaé em Foco. Pedro, obrigado pelas palavras. Com grande prazer aqui que a gente está mais uma vez junto, né, para estar discutindo, falando, apresentando, que é o foco principal do programa, população de Macaé, região, alguns assuntos pertinentes aí do nosso dia a dia de Macaé e do entorno. Bom, correto, Danilo. Danilo, acho que a primeira coisa é inegável a gente tocar no assunto, no seu licenciamento, sua retirada do governo. Uma coisa também é meio que independe da outra, mas está sempre atrelado. Você foi eleito vice-prefeito de Macaé, junto com o doutor Aloísio. Depois a coisa não caminhou junto, dizem que ele centraliza algumas coisas, dificulta algumas coisas, enfim. E aí isso ocasionou a sua saída do governo e depois vai se licenciar também, se licenciou, passou pela Câmara, enfim. E o que que você pode falar para a gente? Porque eu me recordo que gravou uns depoimentos e colocou nas redes sociais, e essa foi sua única fala maior na época que você saiu da estrutura do governo. E o que que hoje você pode falar, já com o tempo passado, com outros objetivos para o futuro, o que que você pode falar dessa ruptura? Bom, primeiro, Pedro, gostaria de agradecer a oportunidade, né, que talvez seja um dos poucos veículos da imprensa que está me dando a oportunidade de dar a minha opinião, contar a minha versão dos fatos, né? Não sei por que o resto da comunicação do município, deixar bem claro que eu tenho grande respeito pelos jornalistas, pelos comunicadores, porém a gente sabe que as decisões de poder política, que também passam pela imprensa, que é o quarto poder, tem um viés muito forte da relação com o poder público. E aí, infelizmente, né, ainda não tinha tido a oportunidade de estar me pronunciando para um veículo local. Então, agradeço. Deixar mais claro possível para todos que o meu pedido de licença se deu, claro, por uma decisão com viés totalmente político. Houve uma inconformidade, uma insatisfação com a condução e as articulações que foram feitas, e alguns acordos, algumas declarações e algumas coisas que tinham sido decididas em conjunto não foram de fato cumpridas por parte do prefeito. E muitas vezes até algumas informações omitidas, porque foi de grande surpresa eu saber por uma nota do jornal O Globo que prefeito Aloísio ia virar o coordenador político da campanha do atual governador Pezão, que deixar bem claro que, apesar das diferenças políticas, tem um respeito institucional por ele e é do processo democrático. Não sou obrigado a concordar com tudo que as outras figuras políticas que estão no jogo em tudo, ideologias, minhas convicções que merecem ser respeitadas. E, infelizmente, em muitos momentos aí eu fui aleijado do centro de decisão. E aí, devido a esse desencontro, essa desincompatibilidade, incompatibilidade minha e do prefeito na condução política, eu fiz algumas críticas relacionadas a esse processo. Deixar bem claro que em nenhum momento eu solicitei a saída do governo, que eu fui eleito assim como o líder do executivo para estar ajudando a administrar a cidade de Macaé. Contudo, todo o meu grupo e pessoas que ajudavam a construção da administração do município foram retirados unilateralmente. E aí a gente se viu numa situação de pedir a licença sem vencimento, tá? Deixar bem claro que é sem vencimento. É um agradecimento aos vereadores da Câmara Municipal que entenderam e respeitaram
o processo democrático e a minha vontade e a vontade do nosso grupo político. E a gente começou a caminhar para um distanciamento cada vez maior da própria Prefeitura Municipal de Macaé. Continuo vice-prefeito, porém, por não estar participando das decisões políticas e administrativas, achamos por bem, durante esse período de 6 meses, pedir uma licença sem remuneração. Correto, Danilo. Pelo que eu pude perceber, pelo que eu acompanhei, que eu acompanho sempre tudo de perto na política nossa, eu observei que você foi protagonista na eleição e depois estava ficando de fora, digamos assim, na condução do governo novo, da tão acreditada e tão falada mudança, onde realmente você acreditou, você foi junto, se empenhou, brigou com muita gente, brigou por muita coisa, e depois começou o novo governo e você ficou um pouco alijado, ficou ali de fora, não tendo voz ativa, não tendo opinião, estava passando a ser um vice-prefeito de figuração, coisa que o PT não pode ser, né? Independente, né, do papel que eu fosse cumprir, sempre fui disponível, disposto, acredito na vocação do serviço público, sempre me coloquei à disposição para estar ajudando, tanto que o primeiro ano de governo, por não ter, inclusive, deixei muito à vontade o prefeito para escolher uma função que eu pudesse estar colaborando junto ao governo, não tive muito espaço para estar contribuindo e, de certa forma, mesmo assim, tentei, de todas as formas, estar dando a minha contribuição. A gente se deparou, ao longo desse ano de 2013, também, conforme você falou, com alijamento, um isolamento, uma tentativa de neutralização, inclusive das minhas movimentações. E, claro, isso aí não me deixou feliz. Você acompanhou a minha trajetória como vereador. Sempre fui muito ativo, sempre fui muito combativo. Nunca me furtei e me omiti de estar, inclusive, fazendo minha declaração e deixando minha opinião de forma bem clara. O que mais me entristece nisso tudo é ter perdido, de fato, um amigo. E aí deixar bem claro que, por mais que a gente tente separar, né, a questão política do vínculo fraterno, a partir do momento que uma pessoa que você confiava começa a ter atitudes que você não concorda e tenta de alguma forma cercear e não querer que você expresse sua opinião e suas palavras, aí sinceramente há até uma desconsideração de tudo que foi construído e toda a caminhada que foi feita junto. Os 4 anos que eu tive como vereador, eu fui o único de oposição e o único defensor de todas as críticas que o então pré-candidato a deputado federal, depois deputado federal e posteriormente prefeito Aloísio, sofreu. Inclusive até o atual líder do governo era um dos mais combativos e que eu tinha os principais embates, rotulava inclusive o prefeito de elitista, além de outros sinônimos e também adjetivos pejorativos, e a todo momento, sequer uma vez ficou sem a devida defesa. E, para nossa surpresa, a partir do momento que assumimos em conjunto o desafio de estar transformando Macaé, trazendo a mudança que nos comprometemos, eu fui desconvidado do baile, não tive a oportunidade de implementar como vice-prefeito que fui escolhido aquilo que eu vinha defendendo nos 4 anos como vereador. Então, falo, não fico feliz, claro, torço e continuo contribuindo com a prefeitura, principalmente com os secretários, que eu sei o que eles estão passando. É um governo muito centralizador nas decisões de poder. Os próprios secretários, muitos deles competentes, 90% deles eu faço defesa, inclusive pessoal, estão tendo dificuldade de exercer suas funções plenamente e seguir os seus planejamentos, tendo a devida autonomia merecida. E aí, a gente, claro, não vai parar, o mundo continua girando e a gente vai fazer aquilo que a gente gosta de fazer, porque faz política por ideal. Por isso, após a exoneração de todas as pessoas que, de alguma forma, e algumas nem eram tão ligadas a mim, mas foram rotuladas como qual, foram até injustiçadas, a gente também se sentiu na obrigação moral
de colocar à disposição o cargo e ficar pelo menos durante esse período de 6 meses com uma licença sem vencimento. Porém, não paramos de lutar, não paramos de caminhar e ainda vamos fazer prevalecer aí o que a gente acredita ser o melhor para Macaé e as nossas verdades. A mudança não tem dono e ninguém pode se apropriar de uma palavra, de um termo, da força que a mudança significa, e a gente continua aí nessa trajetória, nessa caminhada para fazer prevalecer. Claro, cada momento com uma tática, cada momento com uma estratégia, mas continuamos seguindo. Agora, Danilo, a partir desse momento, os horizontes também vão se abrindo, convites vão aparecendo. Hoje nós temos inúmeros pré-candidatos, enfim, seu nome é falado, o nome de Igor Sardinha para a área estadual, você para a federal, enfim, as pessoas vão sempre falando, porque realmente o Partido dos Trabalhadores, o PT, ele acabou tendo que buscar uma fórmula da reinvenção para poder participar do cenário político, porque até então, no último governo do ex-prefeito Riverton, tinha uma vice-prefeita participativa, que realmente o PT tinha uma fatia do governo, e depois agora você, como vice-prefeito, não faz mais parte da estrutura de governo. Então o PT ficou sem ter, digamos assim, o comando da máquina, está ali junto, está administrando junto, como vice-prefeito. Alguns vereadores continuam junto com o prefeito, outros não, enfim, alguns ficam em cima do muro. Mas acontece essa situação, você agora tem que vislumbrar um horizonte, e coisas novas sempre vão aparecendo. Você encararia uma virtual pré-candidatura? O que as pessoas vêm perguntando para você e vêm conjecturando junto com você e o partido? Naturalmente, né, até pelo meu licenciamento respeitando o calendário eleitoral, e aí não tem como negar, eu só não posso me pronunciar como tal, mas o próprio senador Lindbergh Faria, devido ao nosso protagonismo aqui, considerou que a gente seria um forte nome para estar disputando um pleito, uma cadeira para a Câmara Federal. Então, mais do que tudo, a gente está à disposição para estar contribuindo para essa pré-candidatura a governador do senador, e claro, estamos à disposição para estar colaborando muito mais do que apenas com o Partido dos Trabalhadores, como alguns fazem questão de frisar. Meu compromisso com a verdade, com uma transformação política, com novas propostas e projetos, é muito maior até que a questão partidária. Então, acredito que essa pré-candidatura do governador Lindbergh Faria também é um caminho para estar mudando e melhorando o cenário estadual, que a gente vê uma política de segurança pública muito equivocada, muito ruim, do ex-governador Cabral e agora com o prosseguimento do atual governador Pezão. A gente vê uma política de infraestrutura, e aí emblemático a gente falar do abastecimento de água, que mais uma vez foi prometido, chegamos no período já pré-eleitoral, e claro, não vai ter inauguração, muito menos água chegando no Lago Mar ou em outros pontos da cidade que precisam. Então, acho que esse grupo político que hoje está à frente do governo do Estado se esgotou em termos de propostas, já tiveram 8 anos e não conseguiram dar atenção ao interior. Na verdade, parece que a capital do Rio tinha 2 prefeitos, um prefeito e um governador. O que a gente quer, de fato, é um Rio para todos, que tenha a possibilidade de ter atendido aí todas as suas seus habitantes, todos os seus cidadãos, que não existe cidadão de segunda categoria, seja ele morador do interior, da capital, das comunidades ou da zona sul do Rio de Janeiro. A gente tem que ter um tratamento igualitário. Infelizmente, não foi isso que observou. E isso, mais uma vez, reforça a minha crítica ao erro dessa associação política, porque deixa bem claro que em momento nenhum eu cobro que não se tenha uma relação institucional entre a Prefeitura Municipal de Macaé, o governo do Estado do Rio de Janeiro, o governo federal. Isso aí é mais do que natural. Porém, algumas coisas que foram construídas e faladas ao longo desse 1 ano e pouco foi relacionada à não participação direta em nenhuma campanha política, em nenhum favorecimento, usando a máquina pública para nenhuma candidatura. E aí, quando a gente chega na reta final, a gente vê que foi mais uma promessa não cumprida e lamento. E, claro, tem que se posicionar. Então,
acho que legitimamente acredito que tenha tomado a decisão correta. E aí, por isso, mais uma vez, não tem como não participar do que for melhor para o município de Macaé, para o estado do Rio de Janeiro e, quiçá, para o país. Correto. Danilo, eu sempre falo também uma coisa que eu acompanhei sua história política ali quase que na integralidade, principalmente dentro da Câmara de Vereadores. Então, a gente sempre dali conversando, sempre junto, e também fora da Câmara a gente sempre conversava. Eu também tenho amizade com dois vereadores da época sua também, o atual líder de governo, Julinho do Aeroporto, e o Carlos Eli Júnior. E dois que sempre, vocês sentavam os três ali juntos, e sempre tinham debate, mas eu sempre falo, eram brigas, debates, enfim, discussões, trocas de farpas, que ficavam ali no plenário, é bom dizer, mas que realmente produziam algo de positivo para Macaé. Dali saíam coisas positivas. As pessoas brincam, o Carlos Emílio é o eterno doutor suplente, mas é o eterno doutor suplente que trouxe coisas positivas. Como o vereador Danilo Funk, enquanto vereador, você trouxe muitas coisas positivas num governo que era complicado, como de Riverton Mussi. Mesmo assim, você sempre buscou coisas positivas. E aí, quando você chega lá para ter a oportunidade de realizar a mudança, acontecem N problemas, e eu posteriormente vou até confessar para você, conversei com seus pares da época, com Carlos Emílio e com Julinho, e os dois sempre falam a mesma coisa para mim. Danilo está de parabéns pelo fato de sempre manter a postura dele, o posicionamento dele. Se é certo ou errado, cabe discussão. Agora, a postura você sempre manteve a mesma. Você está na esquerda, vai na esquerda. Você está na direita, vai na direita. E sempre discutindo e mantendo o seu posicionamento. Por isso, eu dou sempre a credibilidade e a oportunidade de você estar aqui sendo entrevistado pelo Macaé em Foco. Porque não fica mudando para lá, para cá e para lá e para cá. Não, Pedro, obrigado. E deixar bem claro que, independente dos posicionamentos políticos, na sua maioria das vezes antagônicos, inclusive com os vereadores, respeito muito o vereador Júlio César de Barros, respeito o ex-vereador Carlos Emílio Mussi Júnior, assim como os demais que eu tive a oportunidade de estar dividindo aquele espaço democrático de debate. E, claro, sempre fiz no intuito de estar colaborando para a coletividade. Governar nunca é fácil, eu também não tinha ilusão que seria, e claro, após outubro a gente com certeza volta a exercer o cargo, mas erros e acertos, inclusive da esfera administrativa, acontecem. Não podem é guinadas, cavalinhos de pau políticos, ser feito a revelia dos parceiros e mais do que tudo da população. Então, eu errei e acertei um monte de vezes e agradeço a sua referência ao que eu mais prezo dentro da política, que eu acho que é o que mais tem faltado, que é a coerência. Então, acredito que muitas pessoas, inclusive, criticam minha postura, minha forma de estar me posicionando, fazendo política, mas acho que a coerência é uma coisa que poucos aí chegam a botar em dúvida. E mais do que tudo, eu não sou o dono da razão. Certo. Diferentemente de outros atores políticos que, quando chegam ao poder, acham que são o dono e sabem de tudo e são incapazes de ter a humildade de ouvir a opinião das pessoas que estão ali do lado para colaborar, a gente fica muito à vontade, gosta e cresce muito com as críticas. Tudo que vem a fazer a gente refletir, eu acho que acrescenta muito. Então, eu fico feliz aí de estar, mesmo com todas as dificuldades, porque não é fácil fazer política sem estrutura, mas eu fui surge como liderança exatamente desse meio, nada mais natural do que a gente voltar, né? Porque também faz a gente pisar no chão, refletir muito, lembrar que somos pessoas comuns e, como militante, mais do que nunca, o que a gente quer é trabalhar independente da dificuldade para as coisas estarem melhor na vida das pessoas. Bom, Danilo, agradecer muito essa entrevista. Eu sempre fui um amigo seu, um fã seu na parte política também, mesmo discordando, mas a gente sempre conversa, sempre se acerta. E de vez em quando a gente bebe uma cerveja, fala com a população, a gente senta ali pelo Visconde, pelo Miramar, conversa com todo mundo, e é isso que eu falo. Eu fiz um depoimento
em uma fala, um escrito seu no Facebook, eu falei, o verdadeiro Danilo, para mim, é aquele do gabinete itinerante, é aquele que circula na rua, que vai de bairro em bairro, isso realmente é o que você é para o nosso povo de Macaé. Se vai estar vice-prefeito, se vai estar vereador, se vai ser pré-candidato, se vai ser candidato, isso é outra questão. Mas que você continue trabalhando pela nossa população, buscando as coisas positivas e que a gente vá adiante com a nossa Macaé para, quem sabe, um dia realmente que a mudança chegue. Eu vou pedir para você o último recado, então, para a nossa população, pode falar à vontade, que o Macaé em Foco não tem problema, pode falar que o povo todo está ouvindo, é o foco mesmo para a Macaé. Não, Pedro, é exatamente isso, né? Nosso trabalho sempre foi pautado no contato com a população, na participação popular, na participação social. Foi esse o compromisso de campanha que, infelizmente, né, a gente vê o próprio governo sendo rotulado como elitista, afastado do acesso à população e, claro, com alguns abusos da parte de alguns abusos de autoritarismo, inclusive pelo poder que está exercendo, dificultam e muito para que quem quer ajudar a cidade a funcionar tenha a devida possibilidade e capacidade de fazê-lo. Mas até utilizando uma frase, né, apesar de ter desestruturado todo o gabinete, de a todo momento, inclusive várias pessoas do governo que têm simpatia a gente, têm sofrido de todo tipo de constrangimento, eu uso uma frase célebre que eu acho que reflete bem e tem tudo a ver aí com o período mais para frente que está para chegar aí, ainda esse ano 2014. Podem matar uma, duas, três rosas, mas jamais vão deter a primavera. Então, quem está na humildade, trilhando o caminho da verdade e pautado nos princípios que há muito estão se perdendo na política, tem que ficar com a consciência tranquila, e esse é o meu sentimento. Hoje, apesar de ter aberto mão, inclusive, do conforto, né, da comodidade de um cargo público muito importante, eu tenho orgulho de ser vice-prefeito de Macaé, deixar bem claro, a gente não se acovardou e não calou a boca para ninguém, e mais uma vez se posiciona aí e vai continuar trabalhando para que o que for melhor para a cidade de Macaé aconteça de todas as formas. Bom, correto, Danilo, muito obrigado. Sabe que fica o abraço, a lembrança para sua família, sua mãe que pude ver hoje, suas irmãs, todo mundo. Um beijo para sua esposa, para a Liliana, né? Meus filhos, Enzo, Valentina, meu pai, minha mãe, minhas irmãs, todo mundo aí, mais do que tudo meu grupo, que me acompanha, e aí é uma grande demonstração de afetividade e de confiança, né? Independente de não ter mais nenhum remunerado, as pessoas que acreditam no projeto que não é meu, mas coletivo, continuam caminhando com a gente, só cresce. Tá bom? Valeu aí, uma boa noite a todos. Obrigado mais uma vez, Pedro. Valeu, Danilo. Obrigadão. Lembrando a vocês, macaemfoco@hotmail.com. Até breve.